Com vocês, eu espero que sim. Bom, estamos começando esse vlog no Rio de Janeiro, diretamente da escadaria Selarón, que foi construída, criada por um artista plástico, seu nome Selarón, há muito tempo. Então ele criou tudo com azulejos, usando azulejos que no começo eram de canteiros e obras da cidade, do próprio Rio de Janeiro, e com o tempo ele foi ganhando doações de outros lugares, países, então turistas podem trazer o seu azulejo, fazer as doações, e esse lugar é incrível. Eu fico imaginando ele colando cada azulejinho, tem de todos os lugares assim do mundo, de todos os tipos de coisa, filme, time, é bizarro, é lindo, vale a pena vir conhecer. A gente veio com o S2 Rio, que é uma agência de tour que tá fazendo essa frente aí pra gente, nos levando nos lugares mais legais do Rio de Janeiro, principalmente porque a gente tem pouco tempo. Bruna está tirando uma selfie. Oiê! E aí esse foi o primeiro ponto que eles nos trouxeram às 8 da manhã, então é legal vir esse horário porque não tem muita gente e é de graça. Legal porque a gente, nós duas somos as únicas brasileiras do grupo. Sim! E aí o resto é do chileno e argentino. Vamos fazer amigos de outros países hoje. Bueno, aqui neste mirador, quando vê, tem o seguinte ordem: para a direita. El principio de la playa que van a ver es la playa de Ipanema, luego la playa de Leblon. El morro que está ahí, los dos, son los dos hermanos. Agora a gente chegou no centro de visitantes para visitar o Cristo Redentor. E aqui tá bem bonitinho, nossa, eu achei bem legal. Aqui tem hamburgueria, tem café, tem várias coisas, tem uma lojinha de turista e tal. E não tá tão cheio, eu achei que ia estar mais cheio. Agora a gente tá esperando o nosso guia. Ele que fica responsável, tipo, de comprar os tickets, de fazer todo o rolê, sabe? Aí você paga um valor e fica o dia inteiro com eles. É tipo, tour de 8 horas e meia, com o Pão de Açúcar, o Cristo, almoço, churrascaria, enfim. A gente vai no almoço por quê? Porque a churrascaria tem buffet de salada, tem pão com alho, tem arroz com feijão, né, gente? Então não tem problema, dá pra todo mundo comer bonitinho, se organizar. Todo mundo vem pro Rio e faz tour com S2. Eu vou deixar o link deles aqui na descrição pra vocês darem uma olhada. Além desse city tour, que é o que a gente escolheu fazer, tem muitos outros passeios, até pra outros lugares do Rio de Janeiro. Então fica a dica e eu acho que vale muito a pena vir de tour. Por quê? Porque a gente não perde tempo em fila comprando ingresso, porque tudo sempre muito cheio, tu pega a fila e tu perde mó tempão. E assim não, assim a gente já fica tipo nos mirantes, já fica aproveitando ou até descansando, a gente tá aqui sentadinha agora, a gente já tirou foto, já fez tudo, enquanto o cara tá lá na fila pra comprar nosso ingresso. Isso é muito bom, é maravilhoso. A gente sente uma rainha, né? A gente sente uma rainha, tipo,
e tu não se preocupar e ficar pro, sei lá, não, e de um lugar pro outro, é, se preocupando, ai meu, qual é o preço, onde é que é, onde que eu pego, ou tu ficar esperando o Uber, daí às vezes tu tá num lugar meio, meio perigoso, fica meio apreensivo, assim, não, tu sabe que a van vai estar ali, que o guia vai estar ali, e às vezes assim, ó, tipo, tu vê um prédio, ai meu, que é isso, o cara já te explica, tu consegue tirar muito mais da cidade. Ah, e o nosso grupo tem mais ou menos 15 pessoas, todos cabem numa van, tipo, tranquilo e tal, e eles são do Chile e da Argentina, nós duas somos as únicas brasileiras. Sim. E é muito engraçado, porque o nosso guia, ele tem que falar em espanhol, só que daí ele fala, meninas, se vocês não entenderem qualquer coisa, vocês me avisam, mas a gente é muito pro no espanhol. Nossa! Tu tá arrasando no espanhol, muito reggaeton. Salir. Então é muito importante que depois de usarlo para entrar, lo guardem bem, porque se se perde, hay que pagar la salida, ¿está bien? Ahora vamos a necesitarlo tres veces. Primero aquí en la puerta saliendo del antiguo hotel de concentración de la selección brasileña. Atrás da gente. Cristo! E eu descobri o porquê do Cristo. Sempre fiquei me perguntando, né? Ele foi construído em 1931 por arquitetos brasileiros e alguns franceses também, que ficaram com a parte dos detalhes do rosto, da mão do Cristo. E foi uma homenagem à Igreja Católica e aos católicos que naquela época, né, no Brasil era a maioria, e é até hoje a maioria das pessoas no Brasil são católicas. Então o Cristo nada mais é que uma homenagem a essa religião. E vocês estão sujos. Eu achei bem interessante a história, mas isso aqui é lotado, é muito lotado. Temos asiáticos, temos brasileiros, temos chilenos, temos tudo. Nada como um ponto turístico lotado, hein? O que seria? O que seria do Cristo sem esse monte de gente? De devotos aqui. Agora, melhor do que a estátua do Cristo de perto é a vista que tem aqui de cima. Eu acho que isso não tem preço. Isso é o presente de Cristo. Depois você vai ficar pronto pra mim. Não, né? Acho que não, nem eu vi. Ó, aqui essa é a primeira vista que a gente tá tendo. Fiquei sabendo que essa é a Lagoa Rodrigo de Freitas. Ali temos um negócio de polo. Lá temos mais duas pedrinhas. Não, o rio não, é cheio, né? Irmãos, aquelas duas pedras. Lá é a favela da Rocinha, que tá no pé das pedras. Pra cá, e pra lá é a Barra da Tijuca. Ah. Aqui é a praia de Ipanema, né? E Leblon. Ah, eu quero muito ir lá. É tudo lindo. Essas coisinhas aqui, ó, são as luzes pra iluminar o Cristo à noite, eu acho. É, com certeza. Uma informação que faltou é que o Cristo, ele tem 37 metros. Eu achei, vou confessar, tá? Achei ele um pouco pequeno, mas tudo bem. É interessante por quê? Porque ele foi construído em cima do Corcovado, que é muito alto. E mesmo tendo 37 de altura, metros, é pura pedra, né? Deve pesar pra caramba e deve ter sido bem difícil de construir. Então, claro. Parabéns. Ótimo, maravilhoso. Só achei um pouco pequeno.
nosso guia nos deixou ficar ali em cima 35 minutos, o que é bem suficiente, porque uma, vai estar cheio de gente, você vai lá tirar uma foto, dá uma olhada na vista e vai embora. E é muito quente, tipo, mil vezes mais quente do que lá embaixo na cidade. Eu acho que porque a gente tá mais perto do sol, né? Então, mantenha-se hidratados. Já vou falando que água aqui em cima custa 5 reais. Então é mais fácil comprar ali embaixo, onde compra os tickets da entrada. Que são 3 por 10. São 3 por 10. E aqui, sim, né? 2 por 10. Aqui é 2 por 10. Pra quem tá com medo de fazer a conta, mas é uma conta muito fácil. Claro que também temos muitas lojinhas de souvenir, mas se você quiser comprar souvenir do Rio de Janeiro e economizar, você compra em outros lugares, né? Não nos pontos turísticos, e isso em qualquer lugar do mundo. Nas atrações turísticas, os caras, né? Metem a faca e os trouxa pagam, então. Um lugar bom pra comprar aqui no Rio é aquele Saara, que é tipo uma 25 de março daqui. Aí ela tem não bastante só coisa souvenir, barata. Mas tipo qualquer coisa de camelô, de decoração, de roupa, selfie. Tudo. Essas coisas aqui tem no camelô. Eu tô muito feliz porque tem muita coisa no buffet de saladas. Tem palmito, tem berinjela, tem grão de bico, tomate seco, tipo, várias coisas gostosas, sabe? Então eu fiquei bem feliz, fiz um prato só de salada. Arrasei. E é sempre esse restaurante que eles trazem aqui no dia de tour. Então se você é vegano e vai fazer um tour, faz pela S2. E aí, querido, você vai almoçar muito bem. Estamos na frente do Maracanã e essa é uma parada estratégica do tour, assim como outros lugares, que nem a gente foi na Catedral do Rio de Janeiro, paramos no Sambódromo também. A gente tem 10 minutinhos para dar uma olhada, se quiser tirar uma foto na frente e tal, porque não dá para adicionar tudo, né, para entrar, todas as entradas ia ficar bem mais caro o preço. Então tem essas paradas estratégicas e de graça na frente de vários pontos para pelo menos você conhecer um pouquinho, saber onde fica e tal. Agora a gente tá na Urca, que a gente descobriu vendo. A gente descobriu através do nosso guia turístico El, que Urca era o nome das embarcações dos portugueses quando eles vieram pro Rio de Janeiro pela primeira vez. E o El nos contou, ele é maravilhoso, ele nos conta várias histórias, e é isso que eu gosto. Que essa praia aqui na frente, que é a Praia Vermelha, ela foi a praia onde os portugueses chegaram pela primeira vez, em 1502. E o bondinho do Pão de Açúcar, ele foi construído em 1913. Ele foi o terceiro bondinho do mundo e é o único, quer dizer, o mais antigo que ainda está em funcionamento do mundo. É muito louco, né? E só caiu 4 vezes. Não, é brincadeira. Ah, tá. Primeiro o bondinho até o Morro da Urca, e daí o segundo vai até o Pão de Açúcar. Mas eu esqueci
que eu morro de medo de altura. E a minha perna, ela tava muito dura, assim, ó, o tempo inteiro. Eu achei que, tipo, ah, era só um budinho. Eu não levei em consideração quão alto era aquilo. A gente vai ficar mais alto ainda. A gente chegou no ponto mais alto, dessa vez a Bruna teve que filmar pra vocês o caminho. Porque, pelo amor de Deus, esse negócio balança de vez em quando ainda, quando para. Não dá tanto medo. Eu não sou parâmetro, entendeu? Eu não sou parâmetro. E agora, ainda bem que a gente foi no Cristo de manhã, olha só como ele tá agora. Era pra ele tá ali, ó. Cadê? Não dá pra ver. A vista lá de cima deve estar ótima, né? Essa aqui é a Praia Vermelha que eu tava falando pra vocês, que os portugueses chegaram em 1502. E aí ali é onde a gente saiu, que começa o bondinho, vai até essa primeira montanha e agora vem até aqui. Aquela ali é o Morro da Urca e esse que a gente tá aqui agora é o Pão de Açúcar. Assim, azulzinha, por quê? Porque a noite já caiu, a gente voltou do tour, era mais ou menos umas 3h30, aí a gente pegou um açaí na volta, veio comendo porque eu tava com fome já. E aí eu vim pro hotel, a gente tá no Ibis Budget Botafogo, que, cara, maravilhoso, fica assim, pertinho de tudo, muito simples. Agora a noite a gente vai pro morro, pra Mureta da Urca, encontrar vocês, porque eu falei lá nos stories, se você não me acompanha, talvez você não viu, mas eu comentei lá. É, sobre o encontrinho e tal, assim, só pra gente beber uma cerveja, enfim, curtir um pouquinho a noite carioca. E aí cheguei aqui, pensei, vou descansar um pouco, mas aí tinha outras coisas pra fazer e tal. Tomei um banho delicioso, me arrumei e agora estou prontíssima. São 6 da tarde, 6:10 agora. E muitos de vocês me perguntaram nos stories sobre o hotel que a gente escolheu. E, cara, falando assim, da nossa experiência, aqui tá sendo ótimo. A gente tá em Botafogo, no Ibis Budget. E é pertinho de todas as coisas. Hoje foi muito tranquilo pra pegar o tour, sabe? É pontos estratégicos mesmo, assim. O hotel fica num ponto estratégico da cidade. E mesmo com pouco tempo que a gente tem, que a gente vai ficar só um final de semana, a gente vai conseguir conhecer muitas coisas porque a gente tá no centro. Outra vez a Bruna veio, ficou numa outra região e ela falou que era um saco, porque era 40 minutos, meia hora pra qualquer coisa. Agora a gente vai pegar um Uber pro rolê, vai dar tipo 11 reais. E a Bruna tava falando pra mim que antes dava 50, 60, né? Na outra vez que ela veio. Então, assim, super recomendo o hotel, não só por conta da localização, mas o budget, né? O Ibis, budget, ele é da rede de hotéis Ibis. E ele, como o nome já diz, é aquele hotel que pra caber no bolso, né? Então é aquele hotel que eu me identifiquei muito, capricorniana, né? Então é aquele hotel pra você economizar. E assim, ele é muito compacto e tem as coisas essenciais e, tipo assim, as funcionalidades das coisas, elas são muito inteligentes, sabe? Tudo funciona muito bem, tem uma ararinha. Amanhã de manhã, na verdade, vocês vão ver isso no próximo vlog. Eu quero mostrar pra vocês um pouco mais do quarto e eu acho que vocês vão gostar bastante, porque as coisas são compactas e elas funcionam bem, sabe? E além disso tudo, também tem um Wi-Fi em todo o hotel, então a gente foi tomar café da manhã, foi no lobby, foi... Ah, lá embaixo também tem alguns computadores com internet disponível, aqui no quarto tá funcionando super bem, tô conseguindo responder todo mundo e super usar a internet, então...
Tá de parabéns, super recomendado. Eu vou deixar o link desse hotel Ibis Budget Botafogo aqui na descrição e também da rede Ibis pra vocês conhecerem se vocês ainda não conhecem. E esse foi o vlog de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Todos os links importantes a respeito desse vlog estarão na descrição. Amanhã esse vlog continua, pra mim é amanhã, pra vocês é no próximo vídeo do Rio de Janeiro. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, não perde o próximo porque a gente vai conhecer vários lugares muito legais amanhã também. E vou mostrar um pouquinho mais do Rio pra vocês. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau! Me down again.